Oi, mulher madura, tudo bem? Como você vai? Eu espero que você esteja imensamente bem. Espero que a vida esteja correndo aí, andando, o ano prosseguindo e que você esteja cheia de projetos, cheia de força de vontade e que dê tudo certo para você. Hoje é sábado. Hoje é sábado das máscaras faciais. Como a gente tem combinado, acho que há uns 4 meses, todos os sábados eu trago uma máscara facial diferente aqui pra gente. Hoje eu trouxe uma muito boa da Avon, da Dona Avon. É uma máscara para cravos com argila branca. Ela é diferente, ela até lembra aquela preta, mas ela é... Eu nem trouxe aquela preta nunca aqui. Tá, um dia eu trago, mas ela também é para cravos, oleosidade e etc. Trazendo também a novidade da argila branca, que a argila branca, ela é muito hidratante, ela contém componentes anti-sinais, só que poucos sabem disso. Antes de tudo, eu vou me apresentar. Eu sou Thaís Helena. Esse é o canal Passando dos 40, um local onde eu exploro todo o universo da mulher que passou dos 40, falando francamente sobre rugas, cabelo, unha, hidratação, cílios, sobrancelha, maquiagem e etc. Se você está procurando esse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, deixa um like cheio de amizade, de carinho, de respeito, de confiança. Vai no meu Instagram, @passandodos40, me segue por lá. Todo dia lá tem uma resenha e todo dia aqui tem vídeo. De domingo a domingo, sem furar. Então, vamos para a máscara. Em primeiro lugar, vamos fazer o primeiro passo, como de toda máscara, que é limpar o rosto. Eu estou amando limpar o rosto com esse leite aqui, já tem resenha no canal. Leite micelar teatrical, porque esse leite micelar, ele limpa profundamente como se fosse um sabonete facial. Então, como de manhã eu fiz a minha skincare normalmente, lavei com um bom sabonete, de manhã sim, eu não abro mão de um bom sabonete. Por quê? Porque eu não saí, não fui à rua, não recebi exposição solar, mas eu estou com ácidos e com cremes densos que eu usei noturnos. Os cremes noturnos precisam ser retirados, jogar bastante água para eles serem muito bem retirados para vir a proposta do dia, com proteção solar e assim vai, certo? Então de manhã não abro mão. De manhã eu fiz a minha skincare, mas você pode estar utilizando a máscara facial durante a sua skincare noturna ou diurna. Muitas amigas minhas chegam no trabalho e inserem a máscara. Legal, o negócio é você não deixar de fazer máscara, certo ou não? Eu gosto de fazer de manhã a minha skincare normalmente e quando chega à tarde eu vou e faço a minha máscara. Eu faço 2 vezes na semana, mas toda marca de toda máscara manda você fazer de 2 a 3 vezes por semana. Eu faço quarta e sábado, porque eu mantenho uma rotina de skincare assim, muito pesada, muito rígida, durante a semana toda. Então a minha pele, ela não tá tão carente, precisando disso. Mas se a sua estiver, você pode estar aí fazendo. Você pode até utilizar mais de uma máscara conforme a necessidade da sua pele. Por exemplo, 2 vezes uma hidratante, 1 vez uma para cravos. Você pode estar fazendo isso aí tranquilamente. Então vamos limpar a pele. Esse leite aqui, ele limpa a pele, então à tarde eu posso estar usando ele na minha máscara, porque à noite eu vou fazer a minha skincare normalmente antes de dormir. Aqui, olha, vou limpando ele. Eu não passei maquiagem hoje o dia todo, não gravei vídeo de maquiagem, então a minha pele tá com skincare da manhã. Tá? É um leitinho bem cheirosinho, cheiro bem longe, tá? Da marca Teatrical, da linha Teatrical, ó. Você pode estar passando ele aqui em cima do olho. Por quê? Porque eu passo muito creme anti-sinais na pálpebra superior, porque aqui eu tenho mais ruga e mais flacidez do que embaixo. Quer dizer, você tem que conhecer a sua pele para você poder usar o produto da maneira mais eficaz, mais eficiente. Olha, essa é a sujeira, tá?
Essa aqui é a sujeira que veio. Eu vou vir aqui assim, ó. O outro lado. Muito bem. Ele é muito bom para ser usado antes da maquiagem, porque ele tem uma colinha, que são as micelas. Quando você vê que o produto é escrito micelar, com micelas, água micelar, que foi o primeiro produto com micelas a ser lançado, as micelas são responsáveis por essa colinha aqui, ó. Quando não deixa assim, é porque não tem micelas, coisa nenhuma. Foi? Agora, vamos esfoliar a pele. Com esse esfoliante aqui também micelar, hoje eu vou usar várias coisas micelares, tá? Que é pra promover uma limpeza bem profunda. Ó, esse aqui é micelar purificante, gel esfoliante micelar da Dona Von, tá? Eu já fiz resenha no canal dele assim que ele foi lançado. Ele é assim, ó, incolor, tá? É um gelzinho com esferas que esfoliam e promove uma renovação celular. E além de tudo, eles possuem as micelas que ficam, ó. As micelas, elas ficam ali trabalhando na tua... Tem um cheirinho de pasta de dente muito longe esse aqui. Ficam trabalhando ali na tua pele, nos teus poros, fazendo com que você fique com os poros cada vez mais limpos, tá? O esfoliante, ele é muito importante no dia da máscara. Muito importante no dia da máscara. Porque ele vai lá e tira, renova a pele do seu rosto. Pode ser uma esfoliação... Esse aqui é uma esfoliação leve, ó. Você vai em movimentos circulares, tá? Pode ser o que for, ele vai retirar pequenos cravinhos, pequenas espinhazinhas, promovendo uma renovação celular e um clareamento também. Agora eu vou jogar bastante água para tirar tudo isso daqui e eu vou vir para a gente aplicar a estrela do vídeo, que é a máscara. Oi, minha amiga! Já limpei a pele, conforme vocês viram, com leite micelar teatrical. Depois eu vim com gel esfoliante micelar da Avon e esfoliei minha pele. Olha como a minha pele tá clareando. Olha como é que o meu melasma tá bem. Olha minhas olheiras. Isso é resultado de todos os produtos que eu ando indicando pra vocês. Porque eu uso tudo. Olha. Olha só. Que diferença. A minha pele. Que diferença. Agora eu vou vir com a máscara. Ela é assim, ó. Ó, da linha Classic, da Dona Von. Olha lá. Ó. Tá escrito. Limpeza de cravos. Máscara facial removedora de cravos. Com argila branca. Por isso eu gostei dela. Porque ela é muito boa. E eu indico muito pra pele madura. Pelo fato dela ter argila branca. E ela hidratar horrores. E vocês vão ver, ela é daquela que tira. Ela é assim, ó. Ó. Olá, isso. Não quer sair por quê? Mal tirado aqui. Pronto. Agora foi. Ó. Vamos ver, João. Olha lá. Ela é efeito teia, tá? Como quase toda de argila branca. Quase toda máscara de argila branca tem efeito teia, ó. Viu? Quase toda. Ó. Você capricha principalmente onde você engravida. Tem pouquíssimos, tá? Mesmo na adolescência, eu nunca fui dada cravos, sabia? Nunca. Meu problema sempre foi pé de galinha um pouquinho. Expressões faciais. Esse sempre foi o grande problema. Ela tem um cheirinho lá longe, assim, de pasta de dente, que é característico da linha Classic. É uma linha para peles oleosas. E ela, todos que eu uso dela, vem com essa característica desse cheirinho, mas não incomoda tanto não, tá? Não arde os olhos, nem nada. Agora ela vai ficar aqui no meu rosto durante uns... Deixa eu botar mais um pouquinho do lado.
ali na lista, senão vai ficar ruim de eu tirar. Ela vai ficar aqui uns 15 minutos. Eu sempre deixo uns 17, quase 20 mesmo, sabe? Até você ver que ela secou. Que ela vai ficar lá trabalhando. Tá? O sensorial principal dela é refrescância. Mas depois ela deixa uma hidratação. A argila branca também é muito boa para clarear. E a gente que tem melasma, a gente gosta de alguma coisa que clareia. A gente persegue tudo que tá escrito, vou clarear. Então já eu volto, que é pra gente ver, tirar a máscara junto com vocês, ver o resultado, fazer as considerações finais e se despedir. Até amanhã, né? Daqui a pouco eu volto. Oi, amiga. Olha lá, voltei. Bom, ela ficou aqui uns 25 minutos, mais tempo, tá? Não queria secar, agora não sei se eu passei uma camada muito densa nela, tá? E o sensorial, até agora, é de repuxamento, puxando alguma coisa de dentro assim pra fora, sugando, né? Porque ela tá tentando sugar alguns cravinhos, alguma coisa, mas é como eu falei... É, a gente que é madura, a gente tem uma pele com a tendência a ter menos cravo, menos oleosidade, tudo isso. E a gente fica, toda vez que a gente usa um creme ou uma máscara que faz com que puxe a oleosidade, a gente fica com a pele um pouco... ressecada, puxando. Essa aqui não faz isso por causa da argila branca, que promove uma hidratação e um clareamento da nossa pele. Por isso eu gostei muito dessa. Eu não gosto muito de máscara para cravos, pelo fato de eu não ter muita oleosidade, não ter muitos cravos, um ou outro que nasce por aqui assim, ó, e tal. Bom, vamos tirar ela, não é fácil tirar ela. O ideal é que ela saísse toda por inteiro, mas nunca sai, né? Vamos tentar ir puxando aqui assim. Tá, quarta-feira eu fiz, minha pele ficou muito clara. Eu tô muito satisfeita que o meu melasma tá controlado, gente. É uma guerra essa coisa contra o melasma, gente. Olha isso. Olha, ela tirando aqui, ó. Vai puxando a tua pele até... Olha, aí o pessoal da pele muito oleosa, nossa, vai apaixonar. Porque ela chupa totalmente qualquer oleosidade que a gente venha a ter, tá? Olha. Olha. Olha isso. Olha. Nunca sai inteira a minha, gente. Pelo amor de Deus. A minha amiga saiu todinha assim, ó. Eu não sei se eu passo muita. Olha como é que clareia a pele. Oleosidade zerada. Pessoal aí que tem muita oleosidade aí vai amar. As mulheres aí maduras de pele negra, que tem uma tendência com mais melanina, uma pele com mais melanina e uma tendência maior a sudorese, vai amar. Ah, meu cabelinho, meu querido cabelinho, meu querido amado cabelinho. Ó, do nariz, olha como é que ela fica. Tá, tô chegando perto pra você ver o clareamento. Olha, oleosidade zero, pele seca, totalmente seca, mas não tá um seco repuxando, não. Vamos ver aqui agora. Aqui. Eita, ferro. Nossa. Aí de noite eu faço meu skincare assim, totalmente.
por isso que eu não gosto de inserir, entendeu? Porque eu acho que atrapalha muito inserir a máscara na... Eu digo inserir a máscara na skincare, diurna ou noturna. Sabe por quê? Porque ela acaba, sei lá, você tem que deixar assim, a tua pele fica, você fica vendo como é que é o andamento da tua pele, usando ela, e depois você faz o teu skincare, entendeu? Porque aqui no caso, se eu fosse ficar assim pra dormir, eu iria passar uma entidade hidratante, porque a pele tá muito sequinha, ó, tá até um pouco hidratada, não tá repuxando pros lados, mas tá pedindo hidratação. Então aí, quando tiver muito calor, o pessoal aí da pele oleosa, fazer antes da maquiagem, vai ficar ótima. Tá? Olha. Eu creio que isso aqui eu vou ter que tirar com água termal ou botando o rosto no, na água. Bom, vamos tentar aqui. Tô aqui no banheiro aqui de cima. E aqui eu não tenho todos os meus produtos. Então eu vou tentar tirar aqui com a água. Ó. Olha lá. Você vai tirando ela assim, ó. Eita, fera. O ideal é que você evite a sobrancelha, tá? Botar também uma faixinha de cabelo faz bem. Tem tanta tiarinha aí, meu pai. Não botei nenhuma. Gente, eu tô boba com o meu melasma sendo controlado. Com produto barato. É isso que eu tô boba. Sabe, coisas que eu aprendi nessa vida de Instagram, YouTube, essa vida de experimentar produto, coisas que eu aprendi, tá? O produto não precisa ser caro pra ser eficaz. Tem muito produto aí que eu já testei, caro, que não fez efeito. Eu nem fiz resenha. Porque eu não jogo cartucho fora, né? Eu, quando eu não gosto do produto, eu falo dos adins da semana e os acabados do mês. Ó, gente, usei até o final, mas não gostei. Eu falo logo. Eu não vou queimar cartucho, vou botar... Detesto vídeo de reprovados. Detesto. Aqui tem que tirar ela toda, tá, gente? Ela não é pra ficar, não, hein? Dá até o jeito. Olha lá. Gente, o clareamento. Você quer uma coisa pra clarear a tua pele? Argila branca. Clarear de tudo. Mancha de gravidez, melasma, manchinha que você, quando era mais jovem, você espremia as tuas espinhas. Sabe? Quer alguma coisa assim? Argila branca. Aprendi isso. Foi. Deixa eu ver nesse outro espelho aqui, se eu tirei tudo. Foi. Tirei. Porque pra quem tem melasma, já teve o rosto muito manchado, sabe? É, ó, quando molha o rosto, agora que eu passei esse algodão umedecido, é que eu vejo a sensação de hidratação que ela dá. Mas uma coisa é certa, ela promove clareamento e tira qualquer oleosidade que você venha ter na pele. Qualquer uma. Qualquer oleosidade. Eu acho ela vai ser muito boa para ser feita, sabe quando? Antes da maquiagem nesse calor. Apesar que a gente não tá saindo, não tá indo bater perna. Passou aí Natal, no novo não bate perna. Comprei tudo pela internet. Porque nós estamos em pandemia. E a gente precisa, acima de tudo, além de se cuidar com cosméticos, a gente tem que cuidar da nossa saúde. Então, esse é o resultado da máscara. Olha, vale muito a pena. Vale cada centavo. Ela vem aí no catálogo por R$29,90, R$27,90, R$22,90. Tá sempre vindo em promoção. Você espera a promoção. Você cata uma promoção. Porque é aproveitando a promoção que todas as empresas de cosméticos vão cada vez mais jogando a coisa em promoção. Quando ela faz uma promoção, falando como revendedora, que ninguém aproveita, ela não manda mais na promoção. Ou então, quando ela nunca manda na promoção e todo mundo compra mesmo assim, ela nunca vai pôr o produto em promoção. Você tem que aprender a comprar tudo na promoção. Tá certo?
Bom, essa tintura que eu pintei, ó, meu cabelo que tava super branco é da Avon, é o preto intenso, tá? Eu tô apaixonada, é um cheiro de perfume que essa tintura da Avon vem. Tem. Então, esse foi meu vídeo, esse foi a minha máscara de hoje do sábado, tá? Uma máscara bárbara para quem quer clarear a pele, tirar a oleosidade e tirar cravinhos e ficar com a pele sequinha sem estar repuxando. Se você ficou até aqui, deixa um like da amizade, do carinho, do respeito. Se inscreve no canal. Eu sou Thaís Helena. Se você digitou uma tag e caiu aqui de paraquedas, esse é o canal Passando dos 40, onde a gente revira totalmente esse universo, esse mundo da mulher que passou dos 40. Compartilhe o vídeo, mostra para alguém, fica aqui com a gente. Amanhã é domingo, amanhã tem mais vídeo. Vai no meu Instagram, me segue lá, @passandodos40. Todo dia lá tem resenha, aqui tem vídeo todo dia. Um beijo muito grande, fico com Deus e tchau!